Oi, pessoal, boa tarde, tudo bem? Vamos iniciar então a semana, né? É muito produtiva com uma aula de geografia. Bom, vamos retomar um pouquinho a aula anterior, né? Na proposta anterior, nós estávamos falando da questão da paisagem natural e da paisagem cultural, né? Que a predominância dela são o que modifica, são os elementos presentes nela. Que modificam, né? E que a caracterizam. Então, quando a gente fala de uma paisagem cultural, a gente fala de elementos mais comuns de predominância. Então, são as construções, as ruas, né? E isso remete à formação do tipo de bairro, né? Os bairros também têm uma história, né? Os bairros foram formados. Por que que um bairro começa a se desenvolver? Então, vamos voltar um pouquinho. Por que que há o desenvolvimento de um bairro, onde a população se acumula em determinado local e, de acordo com as suas necessidades, ela vai modificando aquela paisagem? Então, deixa de ser uma paisagem natural e passa a ser uma paisagem cultural. Por quê? Porque o homem, o ser humano, modifica aquele lugar para adequar às suas necessidades. E nisso vai se construindo a cidade, enfim, o município, né? O município, ele é formado por bairros, né? Os bairros, eles possuem vários tipos de organização, são vários tipos de bairro de acordo com a predominância do que tem naquele lugar, por exemplo, né? Então, quando a gente fala que um bairro ele é caracterizado, chamado como um bairro residencial. Por que que ele é um bairro residencial? Porque naquela região, naquele lugar, há mais moradias, mais residências, né? Casas, prédios. Um bairro ele é caracterizado como um bairro comercial. Por quê, Pro? Porque naquele bairro existem mais, há mais predominância, há mais estabelecimentos comerciais, né? Que suprem a necessidade comercial daquela região local. Existem os quatro tipos de bairro: são bairros residenciais, bairros comerciais, bairros industriais e bairros mistos. Tá bom? Tudo bem? Então tá. Então a gente vai fazer da seguinte forma. A rede disponibilizou também na plataforma um link de aula já explicadinho, tá bom? A introdução é o porquê da história, quais são as fontes de desenvolvimento do bairro e cada tipo de bairro. Tá legal? Tudo bem? Assistam um vídeo e aí a gente vai para uma proposta escrita do caderno. A Rê vai deixar tudo orientadinho lá na plataforma também, tá? Então, o que que vocês vão fazer? Vocês vão conversar com os familiares de vocês, né? A proposta realmente que a Rê gostaria que vocês saíssem no ambiente para dar uma olhadinha, mas a gente está de quarentena, então, assim, conversa, né? Dá uma espiadinha na janela, se precisar. Eu quero que você observe quais são os tipos de bairro, quais são as construções predominantes na paisagem cultural que você mora e identifique para Pro qual tipo de bairro é o seu. Tá legal? Mas a Rê vai deixar toda a orientaçãozinha lá da plataforma. Combinado, gente? Beijo, bons estudos para vocês!